4 de setembro de 1957, 19h30. Uma esquadrilha de 4 aviões F-84, sob o comando do capitão Lemos Ferreira, parte da base aérea da OTA, a fim de realizar um treino de navegação noturna. Percurso OTA, Córdoba, Cáceres, OTA. Aquele voo, aparentemente normal, iria transformar-se na mais insólita aventura da vida dos 4 pilotos. Quase protagonizado pelo então capitão José Lemos Ferreira, em setembro de 1957, é o mais antigo do nosso repertório dos encontros imediatos. Este caso ocorreu durante um voo de rotina, um voo noturno, entre a base da OTA, Córdoba, Cáceres, já em Espanha, e de regresso à base da OTA. É uma situação interessante que abalou, de alguma maneira, os 4 pilotos envolvidos, que se defrontaram com um conjunto de fenómenos luminosos súbitos que irromperam durante largos minutos a sua formação e causou naturalmente sobressalto. São essas as incidências que vamos examinar de seguida. OTA, 4 de setembro de 1957. Seriam 19h30 quando tudo ficou preparado para a realização de mais um voo de treino de navegação noturna. Já devidamente equipado, o capitão Lemos Ferreira, que mais tarde viria a ser chefe de Estado-Maior da Força Aérea Portuguesa, estava pronto para comandar esse voo. A sua equipa, composta pelos forreais pilotos aviadores Manuel Marcelino, Alberto Covas e Salvador Alberto Oliveira, também já se encontrava devidamente preparada e esperava apenas pelas ordens do capitão da esquadrilha. Nessa noite, os 4 pilotos iriam realizar uma missão rotineira de navegação noturna a 25 mil pés. O voo começaria na OTA e teria como meta a cidade espanhola de Córdoba, onde seria depois executada uma mudança de rota a fim de regressar novamente à base aérea da OTA, passando pela cidade espanhola de Cáceres e entrando em Portugal pela zona de Porto Alegre. Depois das últimas recomendações dadas pelo capitão Lemos Ferreira, estava tudo a postos para dar início ao voo. Sendo assim, a esquadrilha de 4 caças-bombardeiros F-84 levantou voo da pista. Tal como mandava o procedimento, o F-84 do capitão Lemos Ferreira posicionava-se no comando central e encontrava-se ladeado por um caça à sua direita e outros dois à sua esquerda. A lua cheia permitia uma visibilidade aérea excelente e o voo correu dentro da total normalidade. Os 4 caças chegaram ao espaço aéreo da cidade espanhola de Córdoba sem qualquer contratempo. Tendo chegado ao destino, estava na altura de fazer o caminho de regresso para o espaço aéreo português. Para tal, a esquadrilha curvou para a esquerda, a fim de alterar o rumo do voo. Foi nessa altura que aquele voo começou a ganhar contornos insólitos. Com espanto, os 4 pilotos repararam numa pequena esfera amarela, com características fora de vulgar. Os 4 homens trocaram de imediato conjeturas sobre o que poderia ser aquele estranho objeto, mas sem chegarem a qualquer conclusão. Contudo, aquela esfera tão misteriosa ainda se iria tornar em algo ainda mais extraordinário. Passado alguns minutos, a pequena esfera amarela alargou repentinamente, tornando-se numa bola colorida e de maiores dimensões. A evolução do estranho objeto surpreendeu os pilotos, que nunca haviam presenciado um fenómeno tão invulgar. E, para surpresa de todos, passados mais alguns minutos, o mesmo objeto sofreu um novo movimento, desta vez de retração, transformando-se novamente na pequena esfera amarela inicial. Os movimentos de expansão e retração repetiram-se por várias vezes. Os 4 membros da esquadrilha olhavam estupefactos para aquele incrível fenómeno, sem conseguirem perceber do que se tratava. O voo continuou, sempre marcado por aquela estranha massa que, entretanto, havia descaído um pouco da linha do horizonte e que, ora aumentava, ora diminuía de tamanho.
já nas proximidades da cidade espanhola de Cáceres. A situação, já de si estranha por natureza, assumiu contornos ainda mais excepcionais. O objeto, até então esférico, modificou-se, assumindo uma forma oval, comparando-se a um dedo curvado com o rebordo recortado e de cor vermelho-rubro. A incredulidade entre os quatro pilotos era cada vez maior. Nunca antes haviam presenciado tão estranho fenómeno e nenhum deles sabia o que pensar. Mas o que não imaginavam era que o fenómeno não iria ficar por aqui. Nesse momento, saíram do objeto quatro pequenas esferas que começaram a andar em torno do objeto maior. A intriga entre os pilotos aumentava a cada minuto. Nunca imaginaram que um simples voo de navegação noturna se poderia transformar num momento tão inexplicavelmente bizarro. Já muito próximos de Coruche, deu-se mais uma surpresa inesperada. Aquele conjunto de objetos, já de si tão estranho, fez um mergulho repentino, iniciando depois uma rápida aproximação na direção da esquadrilha, dando a clara sensação de que iriam embater contra os caças. Em pânico, a formação dos quatro aviões fez uma manobra de dispersão para evitar a colisão. Quando se reuniram novamente, já nenhum dos pilotos conseguiu ver qualquer vestígio do objeto, que simplesmente havia desaparecido. Ainda a recuperar do susto, os pilotos continuaram o voo com o objetivo de conseguirem aterrar o mais rapidamente possível. Já em terra, as conversas sobre o espantoso momento que haviam vivido continuaram, mas ninguém conseguia encontrar qualquer explicação racional para algo tão insólito. Dado aquele voo ter sido tão especial, o capitão Lemos Ferreira elaborou imediatamente um relatório interno onde descreveu pormenorizadamente todos os acontecimentos vividos pela esquadrilha naquela noite. E para adensar ainda mais o mistério, dias depois, o capitão Lemos Ferreira recebeu uma notícia de que, no mesmo dia e à mesma hora do voo, o Observatório Meteorológico de Coimbra registou uma extraordinária variação no campo magnético. A noite de 4 de setembro de 1957 suscitou imediatamente o interesse de vários órgãos da comunicação social da época. Passados cerca de 50 anos, o capitão Lemos Ferreira, neste momento ex-chefe de Estado-Maior da Força Aérea Portuguesa, relembra aquela que foi a noite mais insólita da sua vida. O voo em si passou de uma forma normal, portanto éramos quatro pilotos, eram três sargentos pilotos e eu era o chefe daquela esquadrilha, e era um voo de treino de navegação noturna. E tudo se passou de forma normal, até chegarmos à vertical de Córdoba, quando, numa volta pela esquerda, deu uma sensação de que estava a haver alguma coisa qualquer diferente daquilo que era habitual. Vi uma espécie de uma pequena esfera de cor amarela viva, mas era uma coisa relativamente pequena, poderia-se confundir com um astro, mas não com os astros que nós conhecíamos. Foi discutido entre nós, através de interfonia, o que é que seria e o que é que não seria, porque estávamos todos a ver a mesma coisa, e as conclusões a que chegámos foram nenhumas, é claro. Passados alguns minutos, aquilo que era a tal pequena esfera, de cor amarelada, de repente teve uma espécie de, de alargamento para uma coisa muito maior, uma esfera muito maior, com a característica de ser colorida. Passado algum tempo, relativamente curto, houve uma retração e aquela esfera colorida passou novamente a ser uma coisa muito mais pequena e com a mesma cor que tinha anteriormente, portanto, amarelado. Bom. Próximo de Cáceres, onde devíamos voltar sobre a esquerda, o objeto, um pouco rapidamente, mudou
da sua forma esférica para uma espécie de uma, como é que eu ia dizer, uma espécie de uma salsicha, e tinha uma cor avermelhada, como o ferro quando está em brasa, e com a característica que dava a sensação que estava dentada nas bordas. Até que o piloto estava à minha direita às tantas, disse: estão a sair esferas lá de dentro. E de facto nós vimos depois três ou quatro objetos luminosos que tinham também uma aparência esférica. E já muito próximos de Cruz, mais uma vez o piloto estava à minha direita, deu-lhe a sensação que todo aquele conjunto se estava a movimentar e vinha a alta velocidade na nossa direção. O que estava à minha direita, de facto, desviou-se para a direita e para cima. Os dois à esquerda fizeram uma manobra idêntica e eu puxei pelo nariz do avião e rodei sobre o dorso do avião para ver se via passar alguma coisa abaixo de mim. E tudo isto é muito rápido, isto não chega a um segundo, isto é para isto acontecer. E não vi nada. E a manobra estava prevista para fazermos, para aterrarmos na OTA. Eu decidi que já não a iríamos fazer, porque estávamos todos muito excitados, e portanto limitámos a aterrar sossegadamente, lá em fila, aterrando um à esquerda, o outro à direita, estou a falar dos lados da pista, e com distâncias aí de 400, 500 metros entre cada avião, e aterramos tranquilamente e fomos para a placa de estacionamento. Depois fomos novamente conversar sobre o que é que tinha sido aquilo, o que é que não tinha sido, e as conclusões eram sempre as mesmas, não sabíamos. Sendo a noite de 4 de setembro de 1957, um marco para a história da fenomenologia OVNI em Portugal, o CETEC, Centro Transdisciplinar dos Estudos da Consciência, também se interessou no estudo do caso. Eu tive conhecimento desse caso pela primeira vez em 1975, através da revista Insólito, que era publicada pelo CEAF, na altura. Eu creio terem sido dois colaboradores, o Rui Ochoa e o José Garrido, que fizeram até uma entrevista com o General Lemos Ferreira sobre o caso. O caso ocorreu em 1957, aqui pelos meus apontamentos, mais precisamente em 4 de setembro de 57. Na altura, a Força Aérea foi generosa e continuou sempre a ser, e a fornecer todos os dados. A Força Aérea Portuguesa forneceu sempre todos os dados e, aliás, são sempre os primeiros a chamar uma equipe de investigadores quando há uma ocorrência de um caso qualquer. Os observadores são dignos de confiança e excluíram as hipóteses de outras aeronaves ou fenómenos espaciais conhecidos, bem como da localização à superfície terrestre dos objetos observados, depois de encararem deliberadamente estas hipóteses no decorrer das observações. Entretanto, várias hipóteses para explicar o fenómeno foram sendo postas de parte. Vênus já foi descartado, primeiro pela dimensão, pela movimentação. Só no início do avistamento é que Vênus era visível claramente, mas ele já estava muito próximo do horizonte. Portanto, em 40 minutos, ele desapareceu do horizonte. Portanto, não dá para pensar que pudesse ser Vênus, na minha opinião. Uma desculpa muito usada na altura era o gás dos pântanos. Também é descartável. Um balão é um dos chavões utilizados. Os balões, quando são lançados, normalmente são lançados para jet streams. Os jet streams têm velocidades muito superiores do que aquelas que estamos a falar. O mistério adensa-se e as investigações sobre o caso também. A última parte do avistamento dava uma sensação de uma interseção por uma outra esquadrilha. Quais é que poderiam ser esquadrilhas que podiam estar naquela zona naquele momento? Ora bem, uma espanhola, obviamente, se estavam a voar em Espanha, mas, em princípio, se estavam informados ambos os países de exercícios nesse sentido, não tinha razão para isso. A par do fenómeno,
também os registros acerca da variação magnética da noite de 4 de setembro de 1957 foram analisados. No dia 4 de setembro de 1957, desenvolvia-se uma tempestade que se tinha iniciado já no dia 2. E a questão do avistamento ocorre bem perto do período da máxima intensidade desta tempestade. Foram medidos índices de atividade geomagnética de 8, índices kappa de índices de atividade geomagnética de 8, que numa escala de 0 a 9 é de facto bastante. O fenómeno parece-me corresponder ou parece-me cair no grupo de fenómenos designados por ball lightning. De acordo com as descrições, tratando-se de um esférico de luz com cintilação e com variação de cor, poderia à partida cair nesse grupo de fenómenos. No entanto, tem particularidades bastante anómalas, ainda assim dizendo, dentro do grupo de fenómenos anómalos descritos como ball lightning. O facto é que aquele voo tão especial foi presenciado por 4 pilotos experientes e de competência subejamente reconhecida. Na altura, capitão, Lemos Ferreira. E mais tarde, general e chefe de Estado-Maior da Força Aérea, um homem de alto gabarito, de grande competência aeronáutica, um homem com uma experiência de voo extraordinária. Já na altura era um excelente piloto. Naquele regresso que faz de Espanha com os Sabres, com os F-84, ele e a tripulação, que era as tripulações que eram constituídas, salvo erro, por fiéis pilotos, na altura não havia, hoje já não, os têm que ser oficiais, mas naquela altura era assim. Eu julgo que aquilo que se passa não foi, e todos eles viram, todos eles tiveram um avistamento, não se pode tratar nem pouco mais ou menos de uma alucinação coletiva. Isso eu não acredito nesse tipo de alucinações coletivas, ainda por cima de pessoas que estão habituadas a fazer aquele tipo de trabalho, a voar naquelas condições, àquelas horas da noite. A dúvida permanece até hoje. O que seria afinal aquele bizarro objeto? Não me parece que haja assim uma explicação muito clara à luz daquilo que eu posso pensar em termos meus conhecidos, digamos assim. Agora, não me parece que pilotos experimentados e que tripulam aparelhos enfim, altamente sofisticados e que não podem ser postos nas mãos dos principiantes quaisquer, não estejam treinados para distinguir aquilo que é uma ilusão de ótica, embora eventualmente possam tê-las, daquilo que não é. Sabem muito bem o que é um astro, sabem a posição dos astros, têm que saber essas coisas todas. Neste caso, tratando-se de pilotos experientes, pessoas conceituadas e pessoas que assumiram responsabilidades públicas de grande relevo no país, não se pode dizer outra coisa a não ser que realmente se tratou de objetos voadores que não foram identificados até hoje. Aquilo que houve foi, na realidade, o contacto com uma nave, com um objeto voador não identificado. A interrogação mantém-se, quer dizer, vi, mas não sei o que vi. No rescaldo deste caso, o que podemos aferir é, sem dúvida, que a capacidade de percepção, de experiência visual dos pilotos, mesmo em voo noturno, é um dado adquirido. Não quero isto dizer, obviamente, que não possam ser iludidos por fenómenos inesperados e fenómenos súbitos, mas o que é facto é que a experiência do capitão Lemos Ferreira e dos seus colegas constitui um marco histórico
no repertório dos nossos encontros imediatos. E, eventualmente, haverá soluções em termos de corpos astronómicos, de corpos celestes, de reentradas de massa meteórica na atmosfera que os poderão ter surpreendido. Mas o que é facto é que a credibilidade, o ênfase colocado na descrição destes pilotos leva-nos a concluir que, enfim, do ponto de vista da sua experiência, se tratou de uma experiência original, digna de registro, e por isso os inscrevemos, de facto, no nosso elenco de casos por resolver.